gente, BR-158. BR-158, Mato Grosso do Sul. Nós temos TIM e Claro. Teve um seguidor que perguntou por que, que a gente não usa Vivo. E Vivo tem planos bons. Olha, eu já tenho TIM e Claro. Se eu botar mais Vivo, eu tô morto. Aí eu ponho o Vivo, quem morre sou eu. Pode ser, gente, que o Vivo tem planos bons, sim. Os planos que eu tenho da Claro e da TIM são muito bons também. Só que a internet nem em todos os lugares pega tudo, né? Tenho certeza, já pensei na possibilidade de também botar um plano da Vivo para a gente ter mais uma opção de internet. Mas seria o problema... um plano pequeno só para quebrar galho, né? É, porque a Vivo, eu não achei na Vivo um plano que nem eu tenho o plano da TIM, que é um plano de 200 gigas. Né? E o plano da Clara a gente tem 100 mais 100 também. 100 e mais 100 no horário da noite. É, então a gente tem 200 gigas também. Da Claro também. É 120, 120, uma coisa assim. Tá, mas vamos dizer 100, vamos arredondar. O da Claro também são mais de 200 gigas. Então, e os planos que eu tive vendo da Vivo, eles não têm planos maiores assim. Quero ver se... E os que eles têm, lógico que eles têm, só que daí são muito mais caros. Aí são planos que já não compensam. Aí extrapola demais os valores. A gente já tem uma despesa de mais de R$400 com internet. Né? Então é ruim você ficar procurando outro plano. Porque a gente usa muito pouco, gente. A gente usa muito pouco a internet de Wi-Fi dos postos. Muito pouco. Porque para o nosso serviço, que é baixar vídeo no YouTube, essas coisas todas, na verdade, upar o vídeo para o YouTube, né? Então, requer muita, muita internet de qualidade. E as internet Wi-Fi de posto normalmente não são de boa
boa qualidade. Não é que não são de boa qualidade. É que normalmente é muita gente utilizando. Isso. Por isso que cai a qualidade, entendeu? Então, às vezes eles têm um plano de qualidade, mas como é uma massa muito grande de gente utilizando, ele perde bastante a qualidade para quem for querer fazer esse tipo de serviço. Salvo um ou outro que a gente conseguiu, né? É. Que às vezes a gente põe o vídeo, vai, deixa lá, então de madrugada é menos gente usando, aí ele consegue. Isso. Isso, lugares que não tem sinal TIM nem Claro, gente. É. Senão a gente não usa. Se tem o sinal da nossa internet, a gente usa o nosso. E tem que ter um posto com Wi-Fi muito bom, viu? Pra gente poder pegar de longe. Porque normalmente os postos têm Wi-Fi, mas é do lado do restaurante, da churrascaria, da lanchonete, né? Isso. Aí você tem que estar lá perto. Aí só vê no final da tarde caminhoneiro. Os caminhoneiros lá sentados nos degraus lá. Oi, amor, cheguei, já tô aqui. Já tô aqui. Daí você ouve eles. É, agora eu vou jantar, vou tomar um banho, vou dormir. Isso. Aí elas, tá bom, querido. Então é isso, gente, tá? Muito pouco a internet Wi-Fi de posto. Se a internet com senha, aí ela se torna ainda uma mais segura, né? Mais segura. Agora, se é aquelas liberadas, aí tem muita coisa que você não pode fazer no seu celular, né? Isso. Porque aí ela não é segura para tá utilizar para algumas coisas. Ela está mais passível de hackeamento, né, gente? Isso. Está mais passível de ser hackeado. Porque é muita gente usando a mesma rede, então muitas vezes pode ter alguém com má intenções, né? Você sabia que tem bancos que não deixa acessar a conta se é uma internet Wi-Fi liberada? Ah, é. Tem banco que não deixa. Não, tu não consegue acessar quando você é liberado, né? Não consegue. Isso já é uma segurança do banco, né, gente? E vamos indo sentido agora Chapadão do Sul. Gente, o que eu tava dizendo no começo do vídeo aí é que a viagem tá gostosa porque a gente viaja na natureza, observando os animais, né? Veja só o que passou na nossa frente hoje de manhã. Só, gente, olha só o que tem à nossa frente aí, olha só. Olha só que coisa linda aí, ó. Cruzando a nossa frente aqui. Gente, ele cruzou toda a pista e eu não conseguia ligar a câmera. Próximo a Cacilândia, Mato Grosso do Sul. Beleza. Viu só, gente? Tamanduá, coisa mais linda. Pena que a Leila só conseguiu pegar no finalzinho, mas ele atravessou toda a pista na nossa frente, bem devagarzinho, sem pressa nenhuma. Mas a gente conseguiu ainda registrar um pedaço dele, né? E mais pra frente, logo mais pra frente, um pouquinho, olha só o que a gente viu aí também. Olha aí, gente. Beira da pista o porco. Olha o tamanho do porco. Gente, que porco magro. Esse é um porco light.
é o light. Será que esse aí que é um porco light, sem gordura? É um porco na beira da estrada. Você tá doido? Hoje vamos encontrar de tudo nessa rodovia. É, achamos um porco light. Ô, porquinho magro, hein? Esse porco tá mais magro do que eu. Olha, eu tô mais pra porco do que ele. Eu tenho mais gordura que esse porquinho aí. E não foi só isso, gente. E ainda teve mais uma surpresa no caminho um pouco antes de chegar em Cacilândia. Olha aí na pista aí, gente. Olha o tatu na pista aí, ó. Tatuzinho na pista. Tamanho do tatu, gente. Também. Só no finalzinho a gente conseguiu pegar ele. Também pegar, pegou a BR. Não, né? Puta, né, gente? É que é difícil a gente pegar todo, porque normalmente eles passam. Muitas vezes a gente não tá com a câmera ligada. Aí até ligar a câmera, até botar pra o vídeo pra gravar, aí já foi um monte de tempo. Eu ligo, aí tá na foto. Aí vai botar pra câmera, daí já passou o tempo. É, e sem contar, gente, as araras que passam pela gente, papagaio. Hoje passou um bando de papagaio aí revoando aí na nossa costa aí, né? Bando mesmo. Na frente aí. Na frente do caminhão. Não consegui mostrar tudo, mas um pouquinho deu pra ver nos animais. Deu pra ver. E aí é bonito quando você viaja assim, na natureza, né, gente? Porque nós temos o hábito do que quando a gente mora na cidade? De ver esses animais no zoológico, né? Vai lá no zoológico, você consegue ver um outro animais desse. Agora na natureza, ao vivo, assim, eles, no habitat deles, assim, é mais difícil. Outra entrada pra Cacilândia. Ah não, acho que essa aqui é a saída. Olha, ó. Essa aqui não é a entrada, é a saída para Cacilândia. De Cacilândia. Saída porque nós entramos, né, gente? É a estátua do meu boiadeiro ali. Boiadeiro. Com a sela nas costas. Cacilândia, Mato Grosso do Sul, são exatamente 10 para as 11, não, 20 para as 11 da manhã, horário de Brasília, 20 para as 10, horário Mato Grossense, Mato Grossense. Beleza, gente? Mais uma cidade para vocês. Quem conhecia, conheceu, quem não conhecia, opa, quem conhecia, matou a saudade. Quem não conhecia, conheceu. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus e que Deus os acompanhe.